Olá pessoal, vou dar uma dica para vocês como fazer o desbloqueio desse aparelho aqui, o Moto G7. Bem simples e bem rápido, tá? Todos eles agora estão atualizados, tá? E agora mudou o processo, é bem mais simples, ó. Você vai voltar, ó, tá bloqueado aqui na conta do Google. Você vai voltar aqui na tela inicial do aparelho, tá? Aqui nessa tela inicial, você vai vir aqui em chamada de emergência, tá? Vai vir aqui em dados de emergência, vai clicar uma e mais duas, tá? Vai aparecer esse lapisinho aqui no canto superior. Você vai clicar nele. Agora aqui no nome aqui, ó, você vai dar um clique no nome, se ele não abrir direto, tá? Vai vir aqui no tem uma setinha aqui do lado, vai clicar nessa setinha e vem aqui, ó, escolher uma imagem. Vai aparecer esses três tracinhos aqui no canto aqui deitado, tá? Você vai clicar neles. Ó. Como ele não tem aquela outra opção, você vai clicar aqui no drive e vai ficar segurando um pouquinho. Aí, ou você clica direto naqueles três tracinhos ali, ó. Clica naqueles tracinhos, vai apertar aqui o drive, vai segurar um pouquinho e soltar, tá? Agora você vai vir aqui em permissões, agora vem aqui na lupa e escreve menu de acessibilidade. Ó, aparece aqui o menu de acessibilidade, ele vai ficar piscando aqui embaixo, você clica aqui e ativa usar o serviço. Agora você vem aqui em permitir, tá? Vai notar que vai aparecer esse bonequinho aqui no canto, ó, tá? Vai apertar OK, tá? Com esse bonequinho aqui nós vamos precisar desse assistente, tá? Só para te mostrar para você aqui por que nós ativou essa parte. Agora você volta, volta até a tela de procura, tá? Aqui você vai escrever Android, tá? Quando você começar a escrever Android, você vai procurar aqui, ó, configuração do Android. Um que tenha a engrenagem, porque tem esse aqui em cima, não é esse, tá? Preste bem atenção, é nesse aqui que tem a engrenagem, a configuração do Android. Vai clicar nele e você vai apertar aqui em forçar parada. Aperta OK, tá? Agora nós vamos voltar lá e vamos escrever Google Play Service. Google Play Service. Vai estar aqui embaixo. Você vai clicar nele aqui também e vai desativar. Desativar o aplicativo, vai fazer uns sons nos aparelhos. É normal, tá? Esse aparelho aqui não tá nem fazendo som. Não sei porquê. Tem uns que faz um som. Talvez esse aparelho aqui tá com problema no som. Vamos voltar aqui até na tela inicial do aparelho. Eu posso fazer isso, tá? Ó. Volta aqui na tela inicial. Certo? E agora vamos começar aqui no iniciar. Vai no ignorar, tá? Deixa ele começar a pular aqui. Só que aqui ele vai ficar só rodando no próximo aqui, ó. E não vai fazer nada, porque o Google Play Service está desativado. Quando o Google Play Service está desativado, ele não passa dessa tela. Então nós vamos ter que voltar aqui, tá? Volta até a rede do Wi-Fi. Vai apertar aqui no menu do assistente, tá? E você vai aqui em assistente. Agora você vem em configurações, tá? E vamos ativar de novo o Google Play Service. Ativou, você volta, certo? Volta mais uma. E agora você percebeu aqui na rede Wi-Fi que tá aqui pular. Você vai apertar em pular, ele vai bugar o Wi-Fi. Continuar, ele vai desligar o Wi-Fi lá, desligou o Wi-Fi e vai bugar. E já deu início aí ao desbloqueio, tá? Aqui já desbloqueou o aparelho, certo? Aqui a gente vai pular. O aparelho já está desbloqueado, tá? Mas para desencargo de consciência, fica até o final do vídeo, que eu vou ensinar para vocês fazer um hard reset para limpar toda a memória. Ah, agora ele fez som. Não sei por que ele não fez som aquela hora. Mas tudo bem. Aqui vamos entrar em configurações, configurar. E vamos descer aqui embaixo, ó, sistema. Aqui você vai em avançado, certo? E aqui você vai opções de restauração, apagar todos os dados, todas as coisas de dados, limpar todos os dados. E a hora aqui ele vai reiniciar, a hora que ele voltar, ele volta totalmente limpo. Você já pode colocar uma conta aí e usar o aparelho normal. Então esse aí foi o vídeo, pessoal. Não esquece de se inscrever no canal, deixa seu like, tá? Deixa aí seu comentário aí, tá? Que a gente responde. Até o próximo vídeo. Qualquer dúvida, só perguntar. Fique com Deus e fui.